Alô, galera do canal Lorota do Pinduca. Pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal, deixe seu like, compartilhe e aprecie aí a natureza. Dê uma força para nós, aí. Dê uma força pro canal. Não se esqueça de se inscrever e de dar um like. Olha aqui a maravilha que é. Aqui na chácara do meu amigo Pinduca, a beleza que a natureza nos deu de presente. Água geladinha. Só o ouro, coisa de Deus.